qual a última coisa de que se lembra. Eu tive uma visão rápida do passado. Você vai ter que fazer por mim o que eu já fiz por você. Vai precisar de mim também. Lado a lado para acabar com essa guerra. Antes mesmo que ela comece. Então eu acordo no meu corpo jovem e depois... Encontre-me. Convença-me de tudo isso. Precisará de nós dois. E onde encontro você? Em um caminho diferente. Um caminho mais sombrio. Logan, eu era um homem muito diferente. Direcione-me. Guie-me. Seja paciente comigo. Paciência não é meu ponto forte. Precisamos de você para termos esperança. X-Men, Dias de um Futuro Esquecido. 2014 nos cinemas.